Mas olha só, 8 horas e 39 minutos, você sabe, nós comentávamos aqui. O folclore foi comemorado no dia 22 de agosto, na última quinta-feira. Para celebrar a data e manter a tradição, a Prefeitura de Laranjeiras, olha que coisa mais linda, sou apaixonado. Um cortejo reunindo mais de 20 grupos folclóricos do estado. Agora sim, a Sara. Cadê a Sara? BG Manhã foi lá com a Sara Medeiros. Ela conta tudo pra gente. Sara, balança, balança aí, menina. As ruas históricas de Laranjeiras ganharam um colorido todo especial. O som que vinha do batuque dos grupos folclóricos anunciava a chegada dos brincantes. Eu tenho 60 anos e para mim é muito importante esse batalhão. É um momento de alegria também para você. De alegria, de prazer, de tudo, para tudo. Foi uma tarde de festa, alegria e de enaltecer a cultura popular. Mais de 20 grupos folclóricos de vários municípios sergipanos participaram do encontro que celebrou o Dia do Folclore, comemorado em 22 de agosto. Cultura popular, eu costumo dizer que ela nos representa não é só no dia, a cultura popular é todos os dias. É, nós temos muitas dificuldades de manter os grupos unidos dia a dia. E quando a gente se reúne para fazer essa maravilhosa festa, que seria no dia 22, mas como cai no meio da semana, a gente deixa para fazer no domingo, aí fica assim, um evento muito bonito e belíssimo. As manifestações artísticas encantavam não só os moradores de Laranjeiras, como também turistas que fizeram questão de registrar a alegria dos brincantes. Gente como Dona Yolanda, de 84 anos, mestre do samba de coco do Carimbó. E aqui é minha vida, minha filha, 84 anos, mas a minha vida é o Carimbó e samba de coco, porque eu sou feliz porque faço alguém feliz. A dança me fez eu viver. Eu tive uma vez, passei um ano sem andar e a dança me fez eu viver aí. Tudo da vida, danço Carimbó, samba de coco, o baião, tudo na minha vida eu danço. Seu Juarez, de 86 anos, mestre do Cacumbi, era um dos mais animados. O meu prazer é esse estar aqui, por aqui falando com a minha idade, que eu vou fazer 96, 86 anos. Ainda estou me achando como um garoto novo, né? E sou feliz, graças ao meu eterno. E o legado de seu Juarez no folclore já está passando de gerações. Toda essa garotada aí faz parte da família dele. São netos e bisnetos que já seguem os passos do avô. Na hora que meu avô criou, aí ele já não tinha ninguém de palhaço, ele pegou e me chamou. Seu avô que era o palhaço do grupo, agora é você. É. Eu comecei a brincar com 7 anos de idade, na rezada. E o Cacumbi é a origem daqui de Laranjeira, nós formamos lá em Itapuranga e até hoje eu estou brincando e me orgulho. Aí, gostei.